transcending history and the world. A tale of soul and swords, eternally retold. Todos os mestres e servos de verdade, sejam muito bem-vindos ao Verdadeira História do canal Feitiverso, quadro que falamos sobre a história dos servos de Fate Grand Order fora do nosso verso, sejam eles personagens, um pouco sobre o... sejam eles personagens históricos, mitológicos, fora do nosso verso, sejam eles personagens históricos, mitológicos ou até mesmo literários, os últimos podendo fazer um Estes últimos podendo trazer um pouco sobre o autor ou autores originais de suas obras. Antes de começarmos o vídeo de hoje, eu gostaria de avisar que estou tentando fazer os roteiros como posso do Verdadeira História, pois o último mês foi complicado. Meu notebook quebrou, então dependendo do MC... Meu notebook quebrou, então estou dependendo do MC para fazer as edições do canal. Significa que talvez não tenham informações rolando na tela como de costume, além de imagens. O que significa que terei que usar um formato de roteiro diferente. Vou tentar um similar ao do Sago no canal do Sago. O que eu não consegui colocar no roteiro, então, é principal, vai para um roteiro secundário que será falado depois do principal no início do vídeo. Ou seja, essa parte que eu não consegui falar vai lá para o final do vídeo. E por falar em notebook quebrado, estamos com uma vaquinha de Pix no nome da minha EU3D para conseguirmos consertar o aparelho. Senão vai demorar mais tempo para retomar as coisas. Principalmente porque estamos tentando deixar sempre um vídeo de Verdadeira História pronto. Principalmente porque agora estamos tentando deixar sempre um vídeo de Verdadeira História pronto para postar nas quartas ou em algum outro dia da semana que esteja faltando algum vídeo, ou quando não temos nada pra, mais substancial para postar que não seja o Conto da Tip Moon ou a própria análise. Basicamente, quando estiver faltando algum vídeo, então quando a gente estiver com problemas técnicos de gravação também, de certos vídeos ou edição deles. Coisas assim. Para facilitar o trabalho, precisamos que ambos estejam com os notebooks funcionando, pois não temos dinheiro para pagar um editor ainda. Fora que eu escrevo os meus próprios roteiros, então geralmente eu preciso do meu notebook também para escrever. Mas um dia teremos, sim, um editor. E isso vai facilitar tanto o nosso trabalho. Bom, de qualquer forma, agradecemos se puderem contribuir com qualquer quantia, não importa o quão pequena seja. Agradecemos desde já. Além disso, caso gostem do conteúdo, agradecemos desde já também. E não esqueçam de dar like. Caso sejam novos e tenham gostado do conteúdo, ativem o sininho para receber as notificações dos novos vídeos. Sim, eu tô falando agora no início do vídeo porque tem gente que esquece no final do vídeo. E também porque, querendo ou não, o YouTube às vezes demora para entregar os vídeos. Mas enfim. Ah, também deem uma olhada no... se forem novos, temos vídeos 3 vezes por semana. E caso queiram assistir o Verdadeira História específico de algum servo, deem uma olhada na nossa playlist, pra ver se já não tem um feito. Caso não tenha, pode colocar no comentário. A nossa lista dos próximos tá um tanto quanto curtinha. E eu sei que o Prometido da Cleópatra, na verdade, já tinha gravado, mas eu tive alguns probleminhas pra editar, porque estava pra entrar de férias, eu também tava editando outros 2 vídeos. E, em resumo, e resultando nisso, resolvi reescrever, porque não gostei muito do resultado. Então, vai demorar um pouco para sair dela. Agora, sem mais delongas, vamos para o vídeo de hoje. Skadi é uma Jotun, que é da raça dos Gigantes de Gelo. Skadi é uma Jotun, que é a raça dos Gigantes de Gelo. Apesar de ser de tal raça, ela
Geralmente, na grande maioria das histórias, quando é mencionada, detém o título de deusa do inverno e das montanhas. Ah, sim, e os gigantes e os deuses, eles literalmente têm o mesmo tamanho. O que muda mesmo é a raça, se bem que, na verdade, isso era classificado como um tipo de clã ou coisa parecida. Mas geralmente os gigantes muitas vezes eram elementais e os deuses não. Porém, eram próximos em poder e às vezes até se casavam com os deuses Aesir e Vanir. Clãs diferentes de deuses, respectivamente, deuses da guerra, Aesir, e deuses da natureza, Vanir. Eles podem ficar em tamanhos diferentes e se quiserem também. Mas, na verdade, os deuses nórdicos têm a mesma altura que os gigantes. Voltando! Skadi era considerada muito bela pelos deuses, o que era um tanto quanto irônico, levando em consideração quem era o pai da mesma, que consideravam muito feio. Os deuses não tinham coragem de lutar contra uma mulher tão bela, mesmo com a deusa cheia de raiva querendo vingança pela morte de seu pai, Taizi, o gigante das tempestades, que foi assassinado devido a uma brincadeira de Loki. É, ele sempre causando discórdia e problemas para os deuses. Mas às vezes ele é útil. Ele decidiu que tentaria fazer a jovem sorrir e começou a fazer brincadeiras. Mesmo com dificuldades, um momento ela sorriu. Neste meio tempo, os outros deuses sabiam que a reivindicação de vingança de Skadi era justa. Eles decidiram reparar, colocando os olhos do pai dela no céu como estrelas para honrar e meio que pedir desculpas pelo caso. Ofereceram a possibilidade de se casar com qualquer um deles que estivesse naquela reunião. Skadi concordou, porém, a escolha teria de ser com ela, escolhendo, olhando apenas para as pernas e pés do candidato. A deusa do inverno aceitou as condições. Então, ela foi vendada, para que eles pudessem deixar os pés e pernas à mostra, para que a mesma pudesse escolher. Skadi queria se casar com o mais belo dos deuses, que também estava presente e era um dos candidatos. Porém, quando ela escolheu pela beleza dos pés, ela descobriu que era com o deus Njord, ou Njord, e não Balder. Mas trato era trato e o casamento foi feito, em Asgard, onde ela teve uma feliz lua de mel. No final, parece que ela gostou um pouco do resultado, apesar de não ter sido o que ela queria. Mas a felicidade do casal terminou aí, pois quando a lua de mel acabou, Skadi e seu marido foram para a casa dele perto do mar, pois ele era o deus dos mares. Só que Skadi não se adaptou ao ambiente, decidindo implorar para o marido que fossem viver na casa dela nas montanhas. Infelizmente, o mesmo ocorreu, só que com Njord, desta vez. Os dois, determinados a tentar fazer o casamento dar certo, viviam alternando de casa em casa durante determinados períodos do ano. E até tiveram filhos nesse processo, Frey e Freya. Sim, uma das deusas que ocupa o corpo da Ilia era serva, na serva Sitonai, é filha da Skadi. Os dois deuses do amor. Njord era um deus Vanir, dos mares, ventos e fertilidade, mas também era filho de Odin, mesmo o seu pai sendo Aesir. Mas ele era um deus pacífico, então mudou de Aesir de nascença para Vanir, devido ao seu estilo de vida. E possivelmente o sangue de sua mãe, mas enfim. Ele era a personificação do verão, enquanto Skadi era a personificação do inverno. Ele parecia realmente amar a esposa, e ela até correspondia. Mas infelizmente, devido aos seus problemas de conseguirem viver onde o outro morava anteriormente, isso trazia muitos problemas para o casal, que estava ficando infeliz. Principalmente, eu achei a divisão tanto quanto injusta no começo, mas entendo um pouco. Eles passavam o verão em Nautum, região marítima, e isso correspondia aos 3 meses mais curtos. E o resto do ano, ou seja, os outros 9 meses, em Trinheim. Acho que é Trinheim. Que é a região montanhosa onde Skadi vivia antes de se casar. E como eles tiveram filhos, o tempo de gestação em um lugar agradável para uma grávida é essencial. Mas ainda assim, se o casamento durou mais que 1 ano, as outras vezes deviam parecer uma tortura para o coitado Njord. E o mesmo para ela.
mesmo com ele fazendo o correto, que é tentando deixar a esposa feliz. Eu estou me desviando novamente, Gomen. É que faz tempo que eu não trato diretamente de mitologia. Talvez nem precise colocar o segundo roteiro, porque essa, o que mais se tem dela é bem curtinho, então, né? Enfim, a lenda dela não termina no divórcio dos dois. Ela continua um pouquinho, mas na verdade assim, ela se casou uma segunda vez depois de algum tempo com outro deus, o Æsir Ullr, que também é um deus do inverno como ela, mas também caçava. Assim como Skadi, era muito bom com arco e flecha. Resolvi pesquisar um pouco sobre ele, mas como eu tenho pouco material sobre nórdicos na minha biblioteca, mesmo nos meus livros, quase não encontro material, quase não encontro nada sobre. Ele, por muito tempo, ficou como um deus viking sem importância, mas algumas versões dizem que ele reinou sobre os deuses no lugar de Odin por algum tempo. Possivelmente quando o Odin saiu por aí viajando, depois de velho. Agora voltando para Skadi, ela é uma hábil atiradora com arco e flecha, o que significa que se ela fosse invocada com habilidades normais dela nerfadas, ela poderia ser uma archer, assim como Artemis e Ishtar. Ela frequentemente é acompanhada por lobos das montanhas como pet, e ela era a deusa protetora dos caçadores e dos viajantes durante o inverno. Ela também possuía um trenó, que era muito rápido na neve e no gelo, e ela usava para guiar os viajantes em segurança. Graças às habilidades do trenó, poderia ser invocada também como rider. Não tenho muito mais informações sobre ela. Se encontrarem algo, deixem nos comentários. O pouco mais que eu tenho acabaria entrando na verdadeira história da Sitonai. E essa sim vai ser um desafio, já que são três deusas de panteões distintos e com regências distintas que não tem nada a ver uma com a outra. E eu só posso falar das três deusas dentro do quadro. A Ilia, que é o corpo, entra no Contos da Tepimun. Enfim, o vídeo ficou mais curto do que eu esperava, então eu tive que encher um pouquinho de linguiça, falando de dos outros livros. Bom, espero que tenham gostado. Caso queiram saber o nome do livro que eu usei para a pesquisa, deixarei na bibliografia, na descrição. Até a próxima vez e tchau! Tall tale, Atrocious X. We gave you all the fearsome facts. The ugly truth, no glam or glitz. We showed you all the juicy bits. Gory, ghastly, mean and cruel. Stuff they don't teach you at school. The past is no longer a mystery. Hope you enjoyed Horrible Histories.